Senhoras e senhores, boa noite. É com imensa satisfação que a Câmara Municipal de Jundiaí transfere o seu recinto de trabalho para o Teatro Politeama e recebe a todos para mais uma sessão solene de entrega de títulos e honrarias. Para dar início a esta solenidade festiva, nós solicitamos que assumam os seus lugares os membros da mesa diretora da Câmara Municipal de Jundiaí. Excelentíssimo senhor Luiz Fernando Machado, digníssimo presidente da Câmara Municipal de Jundiaí. Também a excelentíssima senhora Ana Tonelli, digníssima primeira secretária da Câmara Municipal de Jundiaí. E o excelentíssimo senhor Marcelo Roberto Gastaldo, o digníssimo segundo secretário da Câmara. Estão adentrando ao recinto, então, para iniciar os trabalhos dessa sessão, o senhor Luiz Fernando Machado, presidente da Câmara Municipal de Jundiaí, a senhora Ana Tonelli, a primeira secretária, e o senhor Marcelo Roberto Gastaldo, o segundo secretário da mesa da Câmara de Jundiaí. Vamos, então, passar aí o início dos trabalhos ao presidente Luiz Fernando Machado. Boa noite. Gostaria de convidar a tomar assento os senhores vereadores: vereador Adilson Rosa, vereador Antônio Carlos Pereira Neto, vereador Doca, vereador Carlos Alberto Kubica, vereador Cláudio Hernandes Marcondes de Miranda, vereador Enivaldo Ramos de Freitas, vereador Val, vereador Gerson Henrique Sartori, vereador José Antônio Caxan, vereador José Carlos Ferreira Dias, vereador José Galvão Braga Campos, vereador Tico, vereador Júlio César de Oliveira, vereador Julião, vereadora Marilena Perdiz Negro, vereador Roberto Conde Andrade e também a vereadora doutora Silvana Cássia Ribeiro Batista. Sentimos-nos honrados em convidar a tomar assento à mesa as seguintes autoridades: Prefeito Municipal de Jundiaí, Ari Fossen. Representando o Bispo Diocesano de Jundiaí, Dom Gil Antônio Moreira, o Padre Joaquim Vladimir Lopes Dias, Vigário-Geral da Diocese de Jundiaí e Reitor do Seminário Diocesano. Convidamos também o comandante do 12º Grupo de Artilharia de Campanha, Tenente Coronel Orlando Roque de Simone. Representando o Delegado Seccional de Polícia de Jundiaí, o senhor Sidney Juarez Alonso, delegado assistente. Convidar também o comandante do 11º Batalhão da Polícia Militar do Interior, senhor Tenente Coronel PM Sebastião Martins de Oliveira. Representando o vice-cônsul da República Italiana em Jundiaí, o senhor Renato Gianetti. Gostaria de agradecer a presença do senhor Edilson Crispim, secretário municipal de Abastecimento e Agricultura, também o senhor secretário municipal de Serviços Públicos, Walter da Costa e Silva Filho, também a nossa primeira-dama, secretária municipal de Integração Social e presidente do Fundo Social de Solidariedade, doutora Maria Alice Fossen. Agradecer também a presença do comandante da Guarda Municipal de Jundiaí, senhor Coronel Jovair Rodrigues da Silva.
Agradecemos também a presença da superintendente da Fundação Municipal de Ação Social, a FUMAS, a doutora Solange Aparecida Marques. Também agradecemos, representando o tenente-coronel João Osório Jimenez Germano, comandante do 49º Batalhão da Polícia Militar do Interior, a capitã Carla Daniele Basson Niglia. Também o senhor vice-presidente do Círculo Italiano de Jundiaí, senhor Leandro Nalini. Convidamos os senhores homenageados a tomarem seus assentos. Agora sim, recebemos os senhores homenageados. Solicitamos a senhora primeira secretária, vereadora Ana Tonelli, proceder à chamada dos senhores vereadores. Pois não, senhor presidente. Vereadora Adilson Rosa, presente. Vereadora Ana Tonelli, presente. Vereador Antônio Carlos Pereira Neto, presente. Vereador Carlos Alberto Kubica, presente. Vereador Dr. Cláudio Hernani Marcondes de Miranda, presente. Vereador Enivaldo Ramos de Freitas, presente. Vereador Gerson Henrique Sartori, presente. Vereador José Antônio Cachan, presente. Vereador José Carlos Ferreira Dias, presente. Vereador José Galvão Braga Campos, presente. Vereador Júlio César de Oliveira, presente. Vereador Luiz Fernando Arantes Machado, na presidência. Vereador Marcelo Roberto Gastaldo, presente. Vereadora Marilena Perdiz Negro, presente. Vereador Pastor Roberto Conde Andrade, presente. E vereadora doutora Silvana Cássia Ribeiro Batista, presente. Senhor presidente, a totalidade dos senhores vereadores está presente. Declaramos abertos os trabalhos, sob a proteção de Deus. Nesta noite histórica, neste Teatro Politeama, esta presidência saúda, em nome do Poder Legislativo,
os novos cidadãos jundiaienses e os titulares das demais honrarias, que hoje receberão o seu merecido reconhecimento oficial. Por primeiro, ouviremos atentamente com o tenor Márcio José, acompanhado ao teclado pelo maestro Guilherme Weisman, o hino nacional brasileiro, versos de Joaquim Osório Duque Estrada e melodia de Francisco Manuel da Silva. As margens plácidas de um povo herói cobrado retumbante, e o sol da liberdade, raios fúlgidos, brilhou no céu da pátria nesse instante. Se o penhor dessa igualdade conseguimos conquistar com braço forte, em teu seio, ó liberdade, desafio nosso peito à própria morte. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve Brasil, um sonho intenso, um raio vívido de amor e de esperança, a terra desce. Se em teu formoso céu risonho é límpido, a imagem do cruzeiro resplandece. Gigante pela própria natureza, és belo, és forte, impávido, colosso. Se o teu futuro espelha essa grandeza, terra adorada, entre outras mil, és o Brasil, ó pátria amada. Dos filhos deste solo és mãe gentil, pátria amada, Brasil. Deitado eternamente em berço esplêndido, ao som do mar e à luz do céu profundo, fulguras, ó Brasil, florão da América, iluminada ao sol do novo mundo, do que a terra mais garrida, teus risonhos, lindos campos têm mais flores, nossos bosques têm mais vida, nossa vida no teu seio mais amores. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve Brasil, de amor eterno seja símbolo. Olá, barô, que ostentas estrelado, e digo verde louro dessa flâmula, paz no futuro e glória no passado. Mas se ergues da justiça clava forte, verás que um filho teu não foge à luta, nem teme quem te adora a própria morte. Terra adorada, entre outras mil, és tu Brasil, a pátria amada. Dos filhos deste solo és mãe gentil, pátria amada, Brasil!
Solicitamos agora a senhora primeira secretária, vereadora Ana Tonelli, proceder à leitura do decreto legislativo simbólico que concede as distinções. Decreto Legislativo de 24 de junho de 2008. O presidente da Câmara Municipal de Jundiaí, Estado de São Paulo, conforme o plenário aprovou em 24 de junho de 2008, promulga o seguinte decreto legislativo. Artigo 1º. São concedidos aos senhores agraciandos o título de cidadão jundiaiense, o diploma de benemérito amigo da criança, o diploma de homenagem póstuma, o diploma do mérito ecológico, o diploma do mérito religioso, o diploma de reconhecimento, a medalha Petronília Antunes, a medalha Professor José Feliciano de Oliveira, a ordem do mérito Comendador Giuseppe Franco, a ordem do mérito Conde de Parnaíba e a ordem do mérito municipal. Artigo 2º. Este decreto legislativo entra em vigor na data de sua publicação. Câmara Municipal de Jundiaí, em 24 de junho de 2008. Assinado, presidente Luiz Fernando Machado, registrado e publicado na Secretaria da Câmara Municipal de Jundiaí, em 24 de junho de 2008. Assinado, diretora legislativa Vilma Camilo Manfredi. Passemos à entrega dos diplomas e medalhas aos nossos ilustres homenageados, cujas biografias acham-se retratadas, embora brevemente, no opúsculo oferecido aos presentes na entrada desta casa. Primeiro homenageado, senhor Ademilson Aparecido de Oliveira, a quem se concede o título de cidadão jundiaiense. Iniciativa do vereador Gerson Henrique Sartori. A voz, as palavras, a convicção, a simpatia. Tudo se une e faz do digno comunicador uma pessoa admirada por todos. Estamos muito satisfeitos com sua presença. Por isso, os aplausos. Pastor Ayrton Juvenal Abílio, que concede o título de cidadão jundiaiense, iniciativa do vereador José Galvão Braga Campos. Não há limites para o seu caminhar em direção à verdade, que socorre e une todas as almas, pensando no próximo e trabalhando pelo próximo. Firma-se como um grande defensor da vida. Aqui, pois, nosso respeitoso reconhecimento. Recebe o título de cidadão jundiaiense, numa iniciativa do vereador Adilson Rodrigues Rosa. Foram mais de 30 anos dedicados às polícias, militar primeiramente e civil. Foram mais de 3 décadas de incansável trabalho em prol da segurança pública. Sua conduta irretocável nos levou a esse especial cumprimento. Parabéns. Doutor Alfredo Colucini Neto, que recebe o título de cidadão jundiaiense, numa iniciativa do vereador Cláudio Miranda, um médico dedicado e competente, pronto para todo tipo de demanda onde seu saber e sua experiência possam ser úteis, e o são, também por vezes decisivos. Honra-nos recebê-lo nesta casa, por isso os aplausos. Thank you.
deputada federal Aline Lemos Correia de Oliveira Andrade, que recebe o título de cidadã jundiaiense, numa iniciativa do vereador Antônio Carlos Pereira Neto, vereador Doca. Que o talento dessa digna e competente parlamentar, que se embrenhou ainda jovem no cenário político e foi construindo uma carreira notável, são dela agora esses aplausos. Ângela Godiano, que recebe o título de cidadã jundiaiense, uma iniciativa da vereadora Ana Tonelli. Só bem educa quem ama, e quem ama tudo alcança, inclusive a alegria de comemorar mais de 2 décadas da existência de sua escola. Quantos sorrisos já passaram por lá e quantos ainda passarão. Parabéns, Ângela. Júlio Junqueira de Queiroz, que recebe o título de cidadão jundiaiense, iniciativa da mesa da Câmara, fará entrega da honraria o vereador Antônio Carlos Pereira Neto. Que bonita trajetória profissional, quantos estudos, quanto envolvimento, quanta dedicação. Os frutos só poderiam ser os melhores e infinitos, a coroar a carreira de um bom administrador que esta casa tanto admira. Felizes os cumprimentos. Senhora Clarina Ana Fazanaro, que recebe o título de cidadã jundiaiense, iniciativa do vereador José Galvão Braga Campos. Primeiramente o esporte, depois a música, ou será o contrário? Ou será que essas duas paixões sempre estiveram juntas, alimentando a alma sensível da nossa homenageada? O importante é o resultado, trabalho e felicidade. Parabéns, Clarina. Pereira da Silva, que recebe o título de cidadão jundiaiense, uma iniciativa do vereador Antônio Carlos Pereira Neto. Que bonito descobrir uma vocação ainda jovem e a ela poder se dedicar, vendo-a se transformar numa profissão honrada. A saúde em primeiro lugar e os bons médicos também. Pela sua invulgar dedicação à medicina, nossos especiais cumprimentos. Palomo, que recebe o título de cidadão jundiaiense, uma iniciativa do vereador Enivaldo Ramos de Freitas. Os bons músicos têm uma missão especial: iluminar o palco onde a vida se desenrola, levando a esperança e alegria aos corações de todas as idades. Nosso homenageado tem se dedicado a isso de maneira contagiante, por isso os aplausos. Capitão PM Elvis de Souza, que recebe o título de cidadão jundiaiense, iniciativa da mesa diretora da Câmara, fará entrega da honraria o vereador José Galvão Braga Campos, o vereador Tico. Alegra-nos sobremodo receber hoje um policial militar que só faz engrandecer a sua corporação, graças à eficácia do seu trabalho junto à comunidade. Tê-lo a partir de hoje como filho de Jundiaí engrandece esta festa da cidadania. Parabéns, Elvis.
vereador Enivaldo Ramos de Freitas, que recebe o título de cidadão jundiaiense. Iniciativa do vereador Cláudio Hernandi Marcondes de Miranda. O resultado dos seus mais de 3 anos de vereança vem corroborar o que já sabíamos. Nosso homenageado é um cidadão completamente envolvido com importantes questões comunitárias. Sua formação religiosa vem dando uma coloração especial ao seu trabalho. Por isso, esse reconhecimento. Recebe o título de cidadão jundiaense, uma iniciativa do vereador José Antônio Caixão. A mesma mensagem e uma nova maneira de transmiti-la, dinâmica e envolvente. Um trabalho que não cessa junto à comunidade católica, feita por um religioso incansável em suas ações, exemplar em sua conduta. Merece esta acolhida e estes aplausos. Gostaríamos de convidar o senhor Jorge Tomique, que recebe o título de cidadão jundiaiense, uma iniciativa do vereador Gerson Henrique Sartori. Um executivo dinâmico, audaz e perseverante, que ainda jovem viu seu valor concretizar-se em grandes conquistas e sucesso. Felizmente, ancorados numa visão ecologicamente correta. Fica o exemplo e ficam esses aplausos. Cidadão jundiaiense, iniciativa do vereador Júlio César de Oliveira, vereador Julião. A vida é movimento e a prática esportiva é uma garantia de uma mente sã, que se envolve, instiga e é instigada para que possamos absorver a alegria ao tempo em que a semeamos. Nosso homenageado é um exemplo desse viver com sabedoria. Por isso, os aplausos. Jorge Marinho, que recebe o título de cidadão jundiaiense, iniciativa do vereador Enivaldo Ramos de Freitas, vereador Val. Sua paixão pela carreira militar o levou, ainda jovem, se incorporar ao exército. O passar dos anos foi fazendo aumentar sua experiência, sem, no entanto, diminuir a paixão. Resultado, um profissional que honra o nosso grupo de artilharia de campanha, Barão de Jundiaí. Parabéns, Jailson Jorge Marinho. Batista Carvalho, Padre Joãozinho, que recebe o título de cidadão jundiaiense. Iniciativa da vereadora doutora Silvana Cássia Ribeiro Batista. Muitos estudos, muita dedicação, verdadeira vocação e amor ao próximo. E nosso respeitado homenageado vem presenteando a comunidade com uma ação discreta e eficiente, que alcança incontável número de pessoas de todas as idades. Amar é servir. Obrigado, Padre Joãozinho.
convidando o senhor José Ávila, o senhor Celso Pelosi, que recebe o título de cidadão jundiaense numa iniciativa do vereador Carlos Alberto Kubica. Todos o conhecem e o admiram. Trabalhou e alcançou o sucesso e continua trabalhando, gerando empregos, pois sua paixão pela comunicação é infinita. Jornalista e empresário notável, alegra-nos por ter aceito o título de filho de nossa terra. Obrigado e parabéns. Que recebe o título de cidadão jundiaiense, uma iniciativa do vereador Carlos Alberto Kubica. Em qualquer profissão, um cidadão pode se destacar. Basta ter envolvimento sincero, firmeza de propósitos e seriedade na condução do seu trabalho diário. Esse novo cidadão jundiaiense é assim. Por isso, nossa alegria em homenageá-lo nesta noite. Temos de convidar a pedagoga Júlia Fernandes, que recebe o título de cidadã jundiaiense, uma iniciativa da vereadora Marilena Perdiz Negro. O cenário cultural local não teria o mesmo brilho se não fosse a contribuição da nossa homenageada. Extremamente atuante, vem fazendo com que o seu talento e o amor à escrita gerem um valoroso incentivo aos nossos escritores. Há muito o admiramos, por isso a alegria de cumprimentá-lo. A professora Nilba Catiane Sola Paduim, que recebe o título de cidadã jundiaiense, iniciativa do vereador José Carlos Ferreira Dias. Tão jovem e tão bem preparada, já com uma história profissional bonita e bem escrita, educando e conduzindo rumo ao saber, ao conhecimento e ao autoconhecimento. Uma escola em suas mãos e tantos destinos envolvidos. Que bonita missão! Parabéns, Nilva. Senhor Renato Teixeira de Barros, que recebe o título de cidadão jundiaiense, iniciativa do vereador Marcelo Roberto Gastaldo. Vários ofícios, importantes conquistas, crescimento pessoal e profissional, e a satisfação por ter sido um digno ferroviário. Não há por que parar, e ao trabalho prossegue, renovando alegrias e ampliando as amizades. Sinta-se em casa, pois nos alegra recebê-lo e homenageá-lo. Roberta Lopes Variani, representada por seu esposo Guilherme Sevasco, recebe o título de cidadã jundiaiense, uma iniciativa deste presidente.
Uma séria e competente profissional da saúde, dedicou-se com afinco aos estudos para merecer o dia a dia feliz e edificante de quem ama o seu trabalho. Por resgatar saúde, autoestima e valiosas vidas humanas, nossa homenageada recebe agora esses aplausos e reconhecimento. O diácono Rosário Gagliano Filho, que recebe o título de cidadão jundiaiense, uma iniciativa da mesa diretora, cuja entrega será feita pelo vereador Antônio Carlos Pereira Neto. Há muito o que falar da conduta exemplar do nosso homenageado, como profissional, como cidadão, como pai, como clérigo, incansável e sincero em suas ações. Alegra-nos sobremodo com sua presença nesta festa. Obrigado e parabéns. Professora Tânia Mussi Maia, que recebe o título de cidadã jundiaiense, iniciativa do vereador Roberto Conde Andrade. Talvez nem tudo vale a pena, mas educar vale. Muitos trabalhos nos levam a esperar recompensas, educar não. Educar já é a recompensa. Por isso, a emoção de assistir ao recomeço da carreira da grande profissional e ao fortalecimento de laços com pessoas várias gerações. Parabéns, professora Tânia. Walter da Costa e Silva, que recebe o título de cidadão jundiaiense, iniciativa da vereadora doutora Silvana Cássia Ribeiro Batista, um comerciante amigo das flores, por isso amigo da natureza, um comerciante que após a merecida aposentadoria foi se dedicar à benemerência, um cidadão vivaz e atuante, exemplar em todos os sentidos, por isso nosso emocionado reconhecimento. Façamos uma pausa nos trabalhos desta noite.
o tenor Márcio José, acompanhado ao teclado pelo maestro Guilherme Weisman, apresentará a canção Love Is All, de Malcolm Roberts. Yesterday, I knew the game to play. I threw my youth away. Life was meant to be. Prossigamos os trabalhos. Convido o senhor Paulo Sérgio Alves da Costa Filho, que recebe o diploma de benemérito amigo da criança, iniciativa da mesa da Câmara e cuja entrega será feita por esta presidência. O amor, o carinho, a ternura
tantos sentimentos salvam, principalmente as crianças. E crianças somente têm infância quando são acolhidas e atendidas em suas necessidades, defendidas em seus direitos. O nosso homenageado é um desses defensores, por isso, esse reconhecimento. Sérgio Previde, coordenador nacional do Movimento Político pela Unidade, representando a senhora Chiara Iubiti, fundadora do Movimento dos Focolares, que recebe o diploma de homenagem póstuma, iniciativa desta presidência. Cessou a vida, mas permaneceram o legado, o exemplo, o trabalho, uma parte da construção. E também um silencioso convite para que, de alguma forma, busquemos a direção certa, a união, a integração. Com profundo respeito à bonita história de vida, fica aqui a nossa homenagem. Professora doutora Luciana Cordeiro de Souza Fernandes, que recebe o diploma do Mérito Ecológico, iniciativa do vereador Marcelo Gastaldo. Toda a comunidade humana precisa se relacionar respeitosa e adequadamente com o meio ambiente, para que a vida seja plena e positiva para todos. Por isso, esse reconhecimento à profissional que há muito difunde seus conhecimentos na fascinante área do direito ambiental. Parabéns, professora doutora Luciana Cordeiro. Cristandade da Diocese de Jundiaí, representado pelo coordenador, o senhor Aldo Miguel Paulinetti, que recebe o diploma do mérito religioso, iniciativa do vereador Júlio César de Oliveira, vereador Julião. Um movimento em nome da fé cristã, em nome do amor a Deus e ao próximo, em nome do servir ao semelhante. Um movimento que leva muitos ao engajamento fervoroso na nobre causa de tornar esta vida repleta de concórdia e união entre todas as pessoas. Aqui fica, pois, nossa homenagem.
pastor Vanderlei Humberto, que recebe o diploma do mérito religioso, iniciativa do vereador Roberto Conde Andrade. Ao fazer da fé e do amor ao próximo suas ferramentas, nosso homenageado firmou-se como um lídimo defensor da verdadeira felicidade que os homens de bom coração podem alcançar. Abençoando e restaurando famílias, segue um próspero caminho. Por isso, o nosso reconhecimento. Expresso Jundiaí, São Paulo, a limitada, representado pelo proprietário, senhor Carlos Alberto Pansan, que recebe o diploma de reconhecimento, uma iniciativa da vereadora Ana Tonelli. A determinação de um cidadão honesto e trabalhador fez surgir uma grande empresa de transporte, hoje administrada por cidadãos igualmente honestos e trabalhadores, que só a fazem crescer. É uma honra para nós prestar esta homenagem. Parabéns ao Expresso Jundiaí e ao senhor Carlos Alberto Pansan. De Esportes e Atividades Motoras Adaptadas, o PEAMA, representado pela coordenadora, professora Denise Silva Neves, que recebe o diploma de reconhecimento, uma iniciativa da mesa da Câmara e cuja entrega será feita pela vereadora doutora Silvana Cássia Ribeiro Batista. Há mais de 10 anos levando benefícios a incontáveis pessoas com deficiências físicas. A incontáveis pessoas com deficiências físicas, esse programa felizmente veio para ficar. Os resultados são excelentes e nos fazem ter a certeza de que a integração de todos é possível, de uma maneira salutar e responsável. Parabéns pelo trabalho todo o tempo. Sindicato dos Trabalhadores das Indústrias de Vidros, Cristais, Espelhos, Cerâmica da Louça, Louça Sanitária e Porcelana de Jundiaí e região, através de seu representante, o senhor Antônio Facone, que recebe o diploma de reconhecimento, iniciativa da mesa da Câmara e cuja entrega será feita pelo vereador Gerson Sartori. São tantos ilegítimos interesses a defender, são tantos associados, e o conhecido sindicato prossegue firmemente atuante, fazendo-se presente em lutas sérias e perfeitamente cabíveis no cenário democrático. Os trabalhadores merecem o respeito desta casa. Por isto, os aplausos ao senhor Juninho. Convidamos o senhor Altair Campos Felício, que recebe a medalha Petronília Antunes, iniciativa da mesa da Câmara, e cuja entrega será feita pelo vereador Adilson Rodrigues Rosa, líder nato, lúcido, inteligente, engajado e corajoso.
nosso homenageado faz a diferença junto à comunidade afrodescendente, que dele sempre recebeu o melhor apoio e serviços de incontesto importante. Por isso, o nosso melhor cumprimento. José Carlos de Lima, que recebe a medalha Petronília Antunes, iniciativa da vereadora Marilena Perdiz Negro. Sua singular dedicação a trabalhos voluntários junto a entidades beneficentes o coloca na posição de cidadão exemplar. Realmente, a vida feliz pede companheirismo e devoção. Aqui está um exemplo. Parabéns, senhor José Carlos. Gostaríamos de convidar o padre Luiz Marim, que recebe a medalha Petronília Antunes, iniciativa da mesa da Câmara e cuja entrega será feita pelo vereador Júlio César de Oliveira, vereador Julião, dono de uma carreira religiosa repleta de realizações que interferem positivamente no crescimento espiritual da comunidade. Nosso homenageado engrandece esse encontro. Honra-nos reconhecer seu valoroso trabalho. Obrigado, padre Luiz Marim. Mário Luiz Borim, que recebe a medalha Petronília Antunes, iniciativa da mesa da Câmara e cuja entrega será feita pela vereadora Ana Tonelli. A música é filha da verdade, mesmo que seja da verdade dos nossos sonhos. A música é imprescindível e imortal, é salvadora. Quem a ela se entrega se torna especial e agregador de almas leves e dançantes. Admiramos muito o nosso homenageado e o cumprimentamos agora. Professora Tereza Cristina Piccolo Torres, que recebe a medalha Petronília Antunes, iniciativa do vereador José Carlos Ferreira Dias. Nossa homenageada não desistiu de seus sonhos, por isso nenhuma dificuldade a impediu de se tornar uma respeitada educadora. Sorte de tantas crianças a quem ela dedica seus conhecimentos, frutos de um honesto preparo formal e da amorosidade própria de sua alma. Parabéns, professora Tereza Cristina. Thank you.
Camila Tâmara Rosolém, que recebe a medalha professor José Feliciano de Oliveira, iniciativa da mesa da Câmara. A entrega será feita por esta presidência. A dança libera, a dança liberta. A dança repara, reparte. Inebria, a dança só não é maior que a dançarina, que com graça e talento encanta e comove. Jovem Renato Cozin, que recebe a medalha professor José Feliciano de Oliveira, iniciativa da mesa da Câmara, a quem a entrega será feita pelo vice-presidente vereador José Galvão Braga Campos, vereador Tico. A vontade firme já estava no menino e ele rapidamente alcançou a altura desejada. Alçou voo em todos os sentidos e mostrou a força da sua convicção e uma maturidade ímpar para evoluir rapidamente e alcançar seus verdadeiros objetivos. Fica aqui pelo nosso cumprimento. Padaria Avenida, representada pelo proprietário senhor Luiz Poloto, que recebem a ordem do mérito comendador Giuseppe Franco, iniciativa da mesa da Câmara e cuja entrega será feita pelo vereador José Antônio Cachan. Uma casa comercial bem administrada por uma família unida, forte e empreendedora, só poderia resultar em sucesso. Fica aqui, portanto, este nosso alegre reconhecimento em nome da comunidade jundiaense. Dupla Rosa e Rosinha, que recebem a ordem do mérito Conde de Parnaíba, iniciativa do vereador José Antônio Cachan. O coração humano não sobreviveria à ausência de música, à ausência do humor e da leveza que sucedem o riso solto. Alguns têm esse dom de entreter, de espelhar alegria através de um trabalho artístico. Fica aqui, pois, a nossa satisfação de poder homenagear.
Antônio Carlos Pereira, que recebe a Ordem do Mérito Municipal, uma iniciativa do vereador Adilson Rosa. A virtude da simplicidade e a benevolência tornaram o digno profissional uma referência no campo da saúde. Conduz, socorre, ampara, consola. É o ser humano atuando em defesa da vida. Merece, pois, esses especiais aplausos. Passamos nova pausa nos trabalhos desta noite. O tenor Márcio José, acompanhado do arranjo original, apresentando a canção Creio em Ti. Quando todos os sonhos parecem vanar.
Dando continuidade a esta cerimônia, fará uso da palavra em nome dos senhores homenageados desta noite, o senhor Sérgio Previde, representante do Movimento dos Focolares. Senhor presidente desta casa, vereador Luiz Fernando, na figura de quem eu peço licença para cumprimentar todos os vereadores desta casa. Senhor prefeito municipal Ari Fossen, na figura de quem eu peço licença para cumprimentar todas as autoridades civis, eclesiásticas e militares já nominadas. Minhas senhoras e meus senhores, seria pouco o tempo que teríamos aqui e que temos para falar de cada um dos homenageados e das homenageadas desta noite, das pessoas que receberam o título desta fantástica cidade de Jundiaí, que acertadamente a Câmara dos Vereadores, como legítima representante da população, outorga a cada um dos senhores, das senhoras e das entidades homenageadas. Mas uma pessoa, evidentemente, não está aqui, porque já nos deixou no dia 14 de março de 2008, é justamente Chiara Lubick. Por conta disso, e penso que a Câmara Municipal pede, então, que o representante desta senhora pudesse fazer uso da palavra. Ela certamente ficaria feliz se estivesse aqui no meu lugar e poderia ouvir e gostaria de ouvir as palavras de cada um dos homenageados, homenageadas e das entidades. E eu vejo aqui uma semelhança muito grande entre o que está acontecendo esta noite com a história de Chiara Lubick, essa jovem que em 1943 na Itália, quando os horrores da Segunda Guerra Mundial, que destruía não só a Itália, mas destruía muitos países do mundo, ela, com 23 anos de idade, tem um ideal de fazer uma faculdade. E por conta da guerra, esse ideal também é destruído. Uma pergunta surge no seu coração: haverá um ideal que nenhuma bomba possa destruir? E a resposta ela encontra no seu próprio coração: Deus, único ideal que nenhuma bomba possa destruir. Nós acabamos de ouvir a música agora, maravilhosamente interpretada pelo nosso cantor, que dizia exatamente isso. Então Chiara Lubick escolhe Deus como ideal da sua vida, mas assume um compromisso de fidelidade à sua cidade, Trento. E no dia 13 de maio de 1944, quando a cidade estava quase totalmente destruída, é pedido para que as pessoas se refugiem para as montanhas. E ela sai com a sua família e na metade do caminho se lembra do seu compromisso com a cidade de Trento, coloca a mochila sobre as costas da sua mãe e retorna à cidade de Trento para cumprir o seu compromisso. Este é o título de cidadão de Jundiaí. Esta é a homenagem que nós podemos fazer à nossa cidade. Quando cada um dos senhores e das senhoras escolheram um campo de trabalho, escolheram dar a sua vida em prol de um ideal, fizeram uma escolha de amor verdadeiro a cada um dos cidadãos dessa cidade. E assim fez Chiara Lubick. Começa com um grupo de pessoas a atender os flagelados da guerra, a atender os mais sofridos, os abandonados. E ali começa a nascer então uma comunidade que em pouco tempo já são mais de 500 pessoas. Depois se espalha
por toda a Europa, por todo o mundo, chega a 182 nações, com que ideal? O ideal da fraternidade, o ideal do amor ao próximo, o ideal de qual limite de dar a vida, de dar a sua própria vida em prol do próximo, em prol da construção de um mundo mais igual, mais liberto e mais fraterno. E esta senhora recebe então mais de 30 homenagens no mundo inteiro, entre eles o Prêmio Templeton pela Religião em 1977, o Prêmio UNESCO pela Paz, né? Mais de 30 títulos de doutorados em várias universidades no mundo. Se torna presidente das Igrejas pela Fraternidade Universal e pela Paz. Eu não sei se seria muito, se seria honesto até da nossa parte, mas nós gostaríamos de deixar a cada um dos senhores e das senhoras homenageadas a vida, o exemplo desta senhora Chiara Lubich, né, para ser seguido, para que possamos ser não só homenageados uma única vez como representantes desta cidade, como dignos mandatários desta cidade que somos, que é o povo desta cidade é que comanda a sua cidade, o prefeito, o vereador, eles nos representam, e eles, de posse dessa representação, retorna a cada um dos senhores com este título justamente feito nesta noite. E nós deixaríamos então o exemplo de coragem, o exemplo de escolha de um ideal que é maior do que qualquer outra coisa, que é Deus, o exemplo de Chiara Lubich, para que cada um dos senhores, das senhoras e das entidades aqui homenageadas pudessem seguir e cada vez mais pudessem servir a nossa cidade, ao nosso estado e ao nosso país. E eu concluiria com as palavras do Papa Bento XVI no funeral agora de março de Chiara Lubich: há muitos motivos para dar graças ao Senhor pelo dom que fez à Igreja nesta mulher de fé intrépida, mansa mensageira de esperança e de paz, fundadora de uma grande família espiritual que abraça campos múltiplos de evangelização. Muito obrigado. Permitam que esta presidência dirija a todos os presentes as seguintes palavras: Excelentíssimo senhor prefeito Ari Fossen, em cujo nome saudamos as demais autoridades judiciárias, civis, militares e eclesiásticas presentes. Senhoras e senhores, nesta cerimônia anual em que o Poder Legislativo de Jundiaí confere a ilustres personalidades, os expoentes de nossa sociedade aqui reunidos, o reconhecimento público por seu dinamismo e caráter empreendedor na condução de suas atividades e ações. Nas mais variadas áreas, também não poderia deixar de fazer um breve parênteses e dizer a essa seleta plateia o quanto satisfeitos nos sentimos com a realização desta sessão solene. Agraciados desta noite, é com grata satisfação que mais uma vez nos encontramos com destacadas personalidades que se projetam mercê de suas atividades, elevando o orgulho e a tradição de nossa terra. Terra em que, em reconhecimento público, neste ato enaltece o valor desses munícipes, exemplos vivos de dignidade, trabalho e perseverança. Estamos em uma sessão solene da Câmara Municipal, que tem por objetivo único honrar figuras importantes de nossa sociedade, as quais, sem nada pedir, fizeram com que nossa Jundiaí alcançasse lugar de destaque em face das suas próprias atuações laboriais diárias. É bem verdade que nada pediram, mas hoje o Poder Legislativo,
Hoje o poder público, através do legislativo, se coloca na condição de magistrado e busca fazer justiça aos nobres agraciados, reconhecendo-lhes valor. As honrarias ora outorgadas não pertencem unicamente ao autor do projeto. Os membros do Parlamento Municipal, por força de lei, detêm a iniciativa de projetos honoríficos, que deverão ser referendados pelo soberano plenário. Uma vez aprovado o projeto, deixa ele de ser propriedade intelectual do vereador autor e passa a integrar o ordenamento jurídico municipal, ofertando ao título outorgado status de legalidade. Os títulos a serem conferidos aos agraciados nesta noite são: cidadão jundiaiense, diploma de benemérito amigo da criança, diploma de homenagem póstuma, diploma do mérito ecológico, diploma do mérito religioso, diploma de reconhecimento, medalha Petronília Antunes, medalha professor José Feliciano de Oliveira, ordem do mérito comendador Giuseppe Franco, ordem do mérito conde de Parnaíba e ordem do mérito municipal. Esclarecemos aos presentes que a Câmara Municipal detém a legítima representatividade do povo jundiaiense. Eis que todos os vereadores foram eleitos diretamente com os votos desse mesmo povo, das mais diferentes camadas sociais. E nesse sentido, podemos afirmar, sem abuso na interpretação jurídica, que é o povo, é a nossa sociedade organizada que lhes confere esta justa homenagem. Entretanto, pedimos humildemente licença para rogar a todos que ora nos prestigiam com sua presença, que busquem refletir nesta que é certamente a última sessão solene desta legislatura, que precede o período das eleições municipais que se avizinham, que o membro do legislativo trabalha para que se concretizem mudanças em vários setores da vida de nossa comunidade, constituindo essa a tônica dos discursos da Casa de Leis e instituição que tem pautado a sua atuação comprometida com a gestão das coisas públicas. E as mudanças não são realizadas apenas no plano da retórica. Em verdade, decorrem sobretudo das leis aprovadas pela Câmara Municipal, fruto do labor de todos os nossos vereadores. E a função dos vereadores não se encerra na votação de projetos em plenário, mas se estende na busca de soluções práticas para os problemas dos cidadãos de nossa urbe. Trabalho incansável que não encontra limites de hora, tampouco de lugar. E é com tal espírito de devotamento que a Câmara Municipal de Jundiaí se conduz na busca de soluções dos problemas de nosso município, contando, vale lembrar, com pleno auxílio e dos demais poderes em todas as suas esferas, municipal, estadual e federal. Não menos devotados que o Legislativo, ora por nós representado. O pleno interrelacionamento dos poderes constituídos com a sociedade é que faz de Jundiaí uma cidade pujante e um bom lugar para se viver. Consoante estampa os nossos jornais, alicerçados em pesquisas e não em ufanismo. Esta franca colaboração de todos é que favorece a solução dos problemas enfrentados no dia a dia do município. E é esta cooperação que fará com que Jundiaí continue a ser grande. Tenham todos os senhores essa premissa como certa. Esta noite de gala reflete esta constatação, pois destaca as atividades marcantes dos homenageados, que se dedicam na edificação e solidificação da história de nossa terra querida. Aos ilustres expoentes de nossa sociedade, portanto, cabe consignar que a honraria pública conferida respectivamente a cada um representa honesta e sincera retribuição àqueles que engrandecem e elevam o nome de nossa cidade. Parabéns, portanto, a todos os homenageados que nesta oportunidade estão recebendo o tributo do reconhecimento público de Jundiaí, expresso que está nos títulos e comendas ora concedidas. Agradecendo a todos, apresentamos em nome dos 16 vereadores da Câmara Municipal de Jundiaí o nosso muito obrigado pela presença de todos. Antes de encerrar esta cerimônia, entoemos com o tenor Márcio José, acompanhado ao teclado pelo maestro Guilherme Weisman, o hino de Jundiaí, obra de Aidê do Maguim Mojola.
Ó terra querida, junte aí, teus filhos amantes são de ti. Que Deus abençoe eternamente esta terra onde nasci. Ó terra querida, junte aí, teus filhos amantes são de ti. Saudades mil levam os que passam por aqui. Terra gentil, altruísta, de ti me orgulho, pois és bem paulista. Teus filhos com devoção marcham pra luta como heróis, cheios de fé em sua oração. Que belas tardes amenas, que lindas noites felizes e serenas. Teu jardim é um paraíso, onde a mocidade sempre jovial com seu odor confunde o riso. Quem poderia imitar o teu céu com suas cores, os seus lindos fulgores, os teus campos, suas flores? Só a natureza guiada pelo Criador é que pode pintar este arrebol que jamais vi tardes ao pôr do sol. Ó terra querida, Jundiaí, teus filhos amantes são de ti. Que Deus abençoe eternamente esta terra onde nasci. Ó terra querida, Jundiaí, teus filhos amantes são de ti. Saudades mil levam os que passam por aqui. Antes, a todas as autoridades e demais cidadãos, agradecemos o gentil comparecimento. Nossos agradecimentos especiais à Guarda Municipal de Jundiaí pelo apoio e segurança. À senhora Secretária Municipal de Cultura, Penha Maria Camunhas Martins, pela sessão do Teatro Politeama, e a todos os colaboradores daquela pasta e deste teatro. Ao senhor secretário municipal de transportes, engenheiro Cláudio Dianin, e a todos os seus colaboradores que não mediram esforços para adotar todas as providências necessárias à organização do trânsito nesta área. Ao senhor diretor-presidente da SOBAN, Dr. Arnaldo Martins dos Reis, por sua alta sensibilidade em cedermos ambulância que esteve à disposição da edilidade nesta data. Ao tenor Márcio José Dias, acompanhado ao teclado pelo maestro Guilherme Weisman, que com um maravilhoso dom de sua voz encantou-nos nesta noite tão especial. Um agradecimento muito especial a todos os servidores da Câmara Municipal de Jundiaí, cuja dedicação tornou possível esta solenidade. Finalmente, convidando todos os senhores e senhoras para os cumprimentos aos homenageados, declaramos encerrados os trabalhos sob a proteção de Deus. Muito obrigado a todos pelo convite.
tristes nos momentos de prazer.